Fala, galera, beleza? Aqui é a Fernanda Rocha. Contadores, meus queridos contadores, vocês sabem o que a gente está fazendo aqui no CSC? Bom, talvez vocês não saibam. Então eu fiz um discurso, estou com a minha colinha aqui e eu quero compartilhar isso com vocês. Ontem, reunimos mais de 1.000 contadores em 32 cidades brasileiras e em 25 estados diferentes. Foi o maior encontro regional e simultâneo de contadores da história desse país. Talvez alguns podem pensar: ah, foi só um encontro, um happy hour para jogar a conversa fora. Bom, ontem, no encontro de BH, um contador chegou para mim e disse: minha vida estava tão vazia e incompleta que cheguei até a pensar em suicídio. Quando eu conheci o CSC e conversei com outros contadores, eu vi que não estava sozinho e que meus problemas não eram mais só meus problemas. Tava todo mundo no mesmo barco e a gente se ajudou. E eu saí da depressão e a minha vida passou a ter significado. Outro contador me falou: Fernanda, isso que está acontecendo aqui hoje, cara, isso não existe em nenhuma outra profissão. Bom, se isso existe em outra profissão, eu realmente não sei. O que eu sei é que ontem os contadores do Brasil ensinaram uns para os outros o que é generosidade, bondade e coragem. Coragem por se permitirem encarar os desafios, por mais duros que sejam. Bondade por se entregarem de alma para genuinamente ajudar um colega de profissão. E generosidade por estar ali compartilhando sua experiência de vida, livre de qualquer julgamento. Talvez vocês não saibam realmente, mas ontem vocês mudaram o rumo da contabilidade no Brasil. Ao olhar nos olhos de um colega e dar atenção a ele, você não sabe, mas você o fez se sentir acolhido, amado e pertencido. Ao abrir o jogo e compartilhar suas estratégias de negócio, você não sabe, mas você fez com que aquela contadora que estava desesperançosa e prestes a desistir da profissão, a voltar a ter brilho no olho e orgulho pelo seu trabalho. Vocês não sabem disso, mas ontem vocês fizeram com que todos ali sentissem orgulho de serem contadores. Orgulho por se sentirem acolhidos, pertencidos e pela certeza de que ninguém, ninguém, ninguém está sozinho nessa jornada. Para finalizar, eu quero dar o meu enaltecimento para vocês que estão construindo um futuro próspero para a profissão contábil. Então, minhas reverências para todos vocês, minha gratidão por vocês apostarem nessa causa e estarem gerando um futuro mais próspero, não só para a profissão, mas para o nosso país, gerando riqueza para todo mundo e para todos à volta de vocês. Então, viva a ciência da riqueza, viva a generosidade, viva a contabilidade e viva o compartilhamento. Compartilhem cada vez mais para que a gente construa um futuro de abundância. E é isso aí, galera. Até os próximos encontros. Muito obrigada. Tamo junto. Valeu!